Iniciaremos hoje com uma boa luta de pesos médios entre El Tigre e Grandmaster. Chega a hora da pesagem para esta luta na categoria peso médio. Vamos conferir. Ladies and gentlemen, this fight is three rounds of the UFC middleweight division. Introducing first, fighting out of the blue corner, a Muay Thai fighter. He stands 6'3" inches tall, weighing in at 185 pounds. Fighting out of Manila, Philippines, Zhang. And now, first his opponent, fighting out of the red corner, a mixed martial artist. He stands 6'3". El Tigre, Grandmaster, tudo preparado. A atração de hoje tem 3 rounds de 5 minutos. Enfia em um de esquerda. Encontrou a brecha pro chute. Olha o soco do Zhang. Aí o chute direto na cabeça. Muito bem, levando o tempo necessário para acertar os golpes. Bom trabalho nesse jab. Ele tá ferido. Na cabeça deixou ele atordoado. Acerta um jab com força. Sentou o pé na cabeça. Outro chute, pé na cabeça. Acertou a cabeça com um chute. Jab aplicado sem defesa. Ótimos chutes. Alguns entraram. Belo soco do Grandmaster. Conectando alguns golpes com a combinação. Está se levantando. Mais uma pancada. Ele está incontrolável. Conectando alguns socos. Encaixou direto no corpo do adversário. Acerta um bom soco. Conectando e pontuando aos poucos. Bom trabalho. Que defesa. Tentou um chute, foi com toda a força, mas não encaixou. Chute circular bem aplicado. Esse chute à meia altura pegou. Jab. Aí uma combinação do Zhang. Erra o chute circular. Bloqueio total desse chute. Essa ele ficou. Ele tá tudo lá. Um golpe na cabeça. Abriu, olhou, socou. Encaixou uma sequência bonita. De novo um golpe fortíssimo. ...45 segundos para suar o gongo. Olha a potência do chute. Chutou, mas não entrou. Pegou o adversário de surpresa com direto na cabeça. Grandmaster tá com um corte horrível na bochecha, sangrando muito. Últimos segundos do primeiro round. Vai castigando o adversário com uma sequência perfeita de golpes. Só a corneta pro fim do primeiro round. El Tigre por pouco não sai carregado nesse round. É verdade. Levou um fortíssimo golpe do adversário e ainda deve estar tremendo depois desse susto. Olha a potência desse chute que entrou derrubando. Novamente aí de outro ângulo. Aqui hoje conosco a belíssima Brittany Palmer. Tem início o segundo round. Amortece o soco na região do abdômen. E toma-lhe soco. Trabalhou a combinação e se saiu muito bem.
Acerta um chute lateral rodado à meia altura. Bom jab do El Tigre. Um soco, um dois do Zen. Bloqueio total. Ele manda um de esquerda. Agora estamos vendo aí o número de quedas efetivas. Que sequência destruidora de socos. Olha o tamanho desse ferimento no tronco. Grandmaster tentou o gancho de esquerda, mas errou. Anderson consegue bloquear o soco. Um jab do Zeng. Ele senta um de esquerda. Um pra você e um pra mim. Boa trocação agora. Quase que esse chutaço encaixa. Se não fosse pelo excelente bloqueio, ia ser feio. E um chute no tronco. O adversário deve ficar confuso, sem saber de onde vem o próximo golpe. E aí um chute circular. Esse é o uppercut do cheio. E acertam direto com vontade. Agora a briga pegou fogo de vez. Ligou a batedeira. Execução perfeita desse chute na cabeça. Belo gancho. Largou um direto forte. É o Tigre, tá castigando esse olho aí. Cada vez mais inchado. E a vista com o olho só tira a noção de profundidade. Encontrou um espaço para acertar esse gancho. Conseguiu acertar aquela mão. Que combinação impressionante. A sobrancelha está com um corte bem feio. Quanto mais sangue perde, mais fraco fica o lutador. E ele pega o chute. 30 segundos. Uma joelhada no tronco, certeira. Acerta forte a cabeça com um chute. Acertou um diretaço. Ele ficou aturdido com esse chute na cabeça. Direto no tronco. Um belo de um chute. Termina o segundo round. É o Tigre. Tá com os ouvidos unindo e com razão. Um golpe tanto. Ele ficou tonto e foi literalmente salvo pelo gongo. De novo, agora de um ângulo diferente. E aí, novamente, de outro ângulo. Respira. Tá me ouvindo? Tranquilo. Nossa pontuação tá baixa e ele tá bem. Além disso. Final round, you ready? Começamos o terceiro round. Aí um chute na perna por dentro. Bloqueou o golpe adversário. O gancho atingiu a cabeça. Belo golpe. Foi um chute na cabeça. Muito forte essa joelhada no tronco. E teste um chute na cabeça. E agora estamos vendo aí o número de chutes na perna efetivos na luta de hoje. Agora uma combinação. Toma lá da cá. Acertou um soco. Conectando aos poucos os golpes. Boa estratégia. Acertou o gancho no rosto. Totalmente bloqueado. Acerta ele de esquerda. Chute circular alto, muito bem aplicado. Ele tá com a cabeça. Ele salva lá. Um soco potente de esquerda. Ele ficou atolado com o chute na cabeça. Foi com tudo no soco de direita. Uma luta. Muito bem colocado o golpe que terminou essa luta.
Veio com potência, foi preciso e inesperado. Não houve nem chance de se defender. Agora aí no replay. É preciso muita perícia para mandar um chute circular desses aí. Agora outro ângulo de visão